próximo rio, galera. Aqui, né, galera? Aí, ó. Aí, galera. Eita. Roscou, hein? Rasgou e roscou, hein, galera. Aí, caralho. Aí, ó. Malvadão original. Tamo junto, hein, galera. Ó, tá pego. Aí, é nóis. Deixa eu ver. Que legal, galera. Aí, aí. Aqui, ó. Aí, galera. Vem. Poxa. Três pipas, galera, ó. Eita, poxa. Aí. Tô puxando. Tô puxando, hein, galera. Caramba. Tá cá de novo. Aí. Não tem que vir, galera. Aí, ó. Nossa, caiu lá embaixo. Ixi, um só, hein, galera. Um só. Outra aqui, galera. Caramba. É, ela entra lá embaixo no bueiro, galera. Aí, bem ali, ó. Pegou ali, galera, o pessoal. Caramba.
Ei, jovem, dá pra mim, é meu. Deixa eu puxar aqui minha linha. Caraca, lá embaixo, hein, galera. Lá embaixo. Ó. Aí, veio. Veio, galera. Tenta pegar esse aí também, agora. Ixi, embolou tudo aqui. Ai, não. Vocês viram, galera? Ó. Vou enrolar aqui rapidinho. Pegar esse daí, ó. Calma aí, galera. Caramba, meu. Pera aí. Ah, vamos pegar isso aí, galera. Eita. Caramba, galera. Aí. Deixa eu pegar a fitinha só. Ai. Eita. Nossa. Ah, não. Ixi. Ah, não, mano. Desculpa ali, galera. Ixi, vou perder o réu, hein. Ó. Ixi. Ferrou. Caramba. Ó. Aí, vai sair, vai sair. Aí, saiu. Vou tentar de novo, galera. Olha lá, ó. E agora? Caramba, galera, você é louco. Pera aí. É, já tá difícil, hein? Ficou lá na árvore agora. Eita, poxa. Saiu. É, vou deixar quieto, deixa quieto. Deixa quieto. Vai ficar aí, galera, deixa aí. É nóis, não vou perder esse réu, é nóis. Só tenho esse. É nóis. Tá na rua, pera mim, pô. Demorou. Demorou? Demorou. Aí, ó. Tirando a fitinha. Aí, ó. Deixa eu ver. Luiz 47. Qual que é o seu nome? Osmar, mano. Da USM. Tamo junto, mano. Toca aí. Da hora. Boa, da hora, pô. Da hora, pô. Você é louco. Aí, ó. Vamos sortear aqui, galera. Aí, ó. É louco. Aí, cara. É louco, é da hora. Olha o biólogo dele vindo. Opa, nossa, aquele ali, mano. Pô, nossa. Quem tirar o maior ganha aí. Tirar o maior? Fitinha. Demorou. É, daqui. Certo? Fechou? Suave, suave. Nós, é, USM. Mano, fica com Deus, mano. Boa sorte. É nóis, pô. É nóis. Pro próximo. Demorou. Manda salve aí. Tá vendo? Não, sim, não. É honestidade, obrigado. Pô. É nóis, pô. A equipe 9 de julho aí, ó. São Mateus, certo? USM de Barão também. Boa, mano. Satisfação, meu irmão. Satisfação toda minha. Osmar, é nóis, Osmar, tamo junto, é nóis. Parabéns, mano. É nóis, aí, galera.
Acho que eu peguei melhor. Melão, você viu que lá da Thundercats, que da hora? Não, eu vi. Você é? Melão, acho que eu peguei, hein? É menor, acho que eu... Escapou, menor. Tá correndo, menor. Caramba, velho. Você é louco. É louco. É. Olha, ele escapou ali, hein. Fala aí, mano, o que é isso? Beleza, acontece. Cara aí, é, deixa aí, né? É melhor, não deu, menor. Não deu, mano. Caraca. Aí, galera. Ih, corujinho, galera. Será que vem, galera? Poxa, aí ó, tá pego, hein? Nossa, é nóis agora, é nóis. Aí é noiudo aí, ó. Ó, noiudo pegou, hein, galera? Chega ali, hein? A gente pegou a vareta, ó. É, normal com você com nós, né? Não, aí. Já não é um pipa top. É. Aí, galera, ó. Ai, ai. Ah, não. Como que pode, mano? Grande, 30 ovos, 30 ovos, 30 ovos extra, paga 20 reais. Não, como que pode isso, mano? 20 reais no valor. Ninguém me dá o barro, ó, quebrou a vareta. Eu vi quem quebrou, mano. Como que pode, galera, isso aqui, mano? É doido. Aí, ó. Você é louco mesmo. Aí. Aí. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Caramba, menor. Premiado, mano. Premiado lá. Premiado aí, ó. É ser todo seu, hein? É, não, é assim mesmo, mano. Joga aí, cadê o cachorro? Um monstro. Olha lá, menor. É. Vamos? Bora, bora, menor. Nossa, mano. É nóis, galera. Tamo junto. Olha, menor. Caiu! Pode subir? Oh, valeu, meu jovem!
Aí, ó. Caraca. Tá, poxa. Aí, ó. Tá, mano? É nóis. Aí, ó. Caraca, galera. Mais um, hein, cachorro? Mais um, hein, você viu? Falando aí que tá todo mundo cara aí da hora, hein, mano? Não, não, não. Tá melhor, é seu. Ah, sério, cachorro? Ah, valeu, mano. Toca aí. É nóis, pô. Valeu, cachorro. É nóis. Já tá na quebrada, hein, cachorro? Valeu, hein? Foi, obrigado, hein? Valeu, meu jovem. Valeu, meu parceiro. Obrigado, hein? Tamo junto. Aí, ó. Aí, nóis. Na mão, não, vem com essa não. Vem com essa não. Ou foi você que acertou agora? Não, foi eu não. Menor, é premiado, mano, de novo. Olha nós, pega esses premiados. Caraca, tá bem, mais um, hein. Tá, pô. E aí, Tinão, dá um salve. E aí, olha lá, rapaziada, ó. Dá um salve aí, meu mano. É nóis, caralho. É nóis, tamo junto. E aí, só de boa? Só na xepa também ou não? Só no rolê? Só de boa. Aí sim, hein, mano. Passei ali no seu filho, dá um salve. Foi? Olha o Pipa, não alto mal nave chega embaixo, ó. Como um sobe, cara, ó. Pegou vários, né? Peguei vários já, mano. Já guardei um, tem outros aqui, ó. Seu nome, seu Insta, tem aí? Dá um salve aí. Marcelo Dondério. Aí, ó, vou dar um salve lá, hein. Tava lá no Maurício, que você tava lá, mano. Ah, você tava lá também? Tava. Aí sim, hein, cara. Vai empinar hoje? Não, nada, eu tá? Aí sim, hein, nós tá só na chipa. É isso aí. Vai lá, falou. Falou, pai, é nóis, tamo junto, hein. Mostra aí, menor. Tropa, tá bom, né? Não, tá bom, mano. Tá bom, mano. Não, mó barracão, né? Mó barracão. Mano. Parabéns, menor. Aí sim, hein? Nossa, nós é premiado mesmo. Premiado, mano. Premiado. Nós é os escolhidos, tropa. Você é louco. Mais um. Nós, aí, é nóis. Mas eu peguei, hein? Pegou, sei não. É nóis. Aí, galera, já era, ó. Perdi um aqui, ó. Rasgou agora? Rasgou, é. Ah, acho que foi eu que bati o pé, não foi? Não, foi não. Esse aqui era do Delay Pipas. Beleza, eu pego vários dele. Aí, ó. Tá vendo, galera? Já era. Mas é isso. Tamo junto aí, ó. É o menor aí, ó. Noia. É nóis, drama. Tamo junto. É nóis. Caramba. We about to turn it on.